Eso. Nos hemos descoordinado. Nos ocurrimos. Esta vez. Porque yo me estaba editando los otros dos que me has hecho. No sé por qué. Tudo bem, não te preocupes. Ok. Es comigo. El Filipe está a ficar muy todo. Yo percibí. Estoy haciendo así. Yo percibí. En buen. ¿Tú no puedes hacer arriba? Posso. Tipo. Bebo. En lugar de. Ya, es que fica feo. Y si no, yo. Te quiero. Que não voltaram aquilo ali, não percebi que cada um pode fazer. Não estás a pedir aqui assim, é? Eu, sim. Sim, será? Mas não compraste a dizer assim. Então, é. Sim, eu acho que é mais valor assim. Não fala comigo! Olha, Filipe! Ouve, o que é que vais fazer para jantar? Não sei! É Emilia, vamos perguntar a Emilia. Sempre que os pequenos qualquer coisa. Tipo os vinhos, é difícil. Então está uma treta. Oye, ¿y qué haya? Que es mejor comprar la cosa esta, la ventosa, o lo que tiene Carlos. Também estava sem conseguir descer as escadas. Continua, e continua a dizer e continua a dizer. Vou acabar. Aquilo é de tocantes. Não entendo. Não me parece? Sim. Péssimo ou excessivamente preocupante. Trabalhar com cuidado, porque esse é aquilo que tu fazes. Está bem. Gelo. Gelo. Alongar aqui esta parte. Ok, esta no rolo, sim. Portanto, tens tá bem. Essa parte aqui ajuda. E muitos miminhos. Mas, exatamente. Está bem. Nice, Helena, obrigadíssima. já ela acabar, se calhar se conseguíssemos vir ao palco, antes de começarem os ensaios. Com tutu, se calhar é melhor, para experimentar... Uns promenados que a mim me ficaram por... Eu gostava de ter feito. Está bem. Está bem? Sim. E tentar fazer isso para estar despachados às 6h30, seria o ideal. Certo. Ah, que depois nos arranjamos. Carlos, me bajo. No, el libreto original. Perdão, okay. Temos de estar atentos porque eu estou a vê-los. Às vezes pode ser mais rápido ou menos rápido no fim. Acho que sim. Sim? Eu acho que sim, não sei, Filipe. Sim, está bem. Acho que sim. Não sei vocês como se sentem. Assim é melhor, é mais fluente. Sim, mais... para nós está ótimo. Também nós somos 3, não é? Pois 3 sim. É mais fácil do que 30. Sim. Ok. Mas, em princípio, os outros 30 estão a seguir-nos, estão a acompanhar. Estás a brincar? Não, estava lá embaixo. Não queria. Então, já estás pronta? Bota mais ou menos, olha, falta... Acho que não sei se pôr mais sombra, o que é que achas? Acho que não é necessário, mas pronto. Não, sim, senão depois fica... Muito fechado. Olha, eu tirei ali que estava debaixo do... Ai, estou cortada. Ah, amor. O que é que é? O que é? Diz. Não. Eu vou sair, Pini. Não. Já estás em modo Odette? Ainda não, só quando começar a aquecer. É quente. Vais estar aqui no verão, a aquecer. Então, mas já não vais fazer a parte da yoga? Não, isso já não. Já o meu joelho não permite neste momento fazer isso. Está bem, olha, senão vais fazer contigo. Não. Está bem, então, mas depois combinamos um dia para fazermos isso. Até para casa não vou comer. Awesome. Sim? Então vá. Merdinhas, até já. Tchau, até já. A parte de mim que eu vou buscar para interpretar a Odette é a minha parte melancólica, que não é a parte mais frequentemente vista minha. Sou mais ativa e sempre com coisas para fazer. Não me permito muitas vezes estar... Lá está, melancólica, triste, calma. Não está assim tão presente no meu dia-a-dia, mas com a Odette é realmente essa parte que eu vou procurar. gosto.